Sozinho! Caiu tudo. Muitas coisas gostosas ou não, né? A gente não sabe se isso aqui é gostoso. E isso aqui, ó. Fomos no supermercado da China e tentamos comprar o máximo possível do aceitável e não aceitável. Do bonito e não bonito. A gente foi em lojinha de doce, em mercado, coisa do avião, fomos juntando. A gente perguntou o que era mais típico. E tem o original e o falso. A gente pegou o original. Fala, amor, começa. Você escolheu. Peguei um pra provar. Ai, meu Deus. Eu gosto de doce de chocolate, não gosto dessas coisas assim. Tem cheiro de... Tem aquela fruta meio caramelizada, meio seca, assim. É. Tipo, uva passa. Vai, um, dois, três e... Ai. É bom. É bom. Pra você, toma o meu aqui, esse é bom. Bom. Foi vir na China, pode comprar, viu? É feio, mas é gostoso. Vamos pro seguinte. O meu é de... parece morango. Ai. Aonde isso é morango? Sério, uma embalagem bonitinha. Eu seco também, cadê? Tem cheiro de morango. Gente. É melhor que aquele. É bom. Só ser bom. Ele disse que é bom. Então vamos pra outra menininha. Será que é balinha? Vê com coisinha dentro. É balinha. É balinha. É de amendoim. Tem gosto de cheirinho de paçoca, de pele moleque. É gostoso, velho. Eu prefiro do que aquele lá. Bom. É um sabor de pele de moleque. Então, eu acho que é tipo uma cambolha. Ok. Esse é bem mais bonitinho que aquelas frutas lá, meio cristalizadas. Para de fazer ficar molequento. Tava tudo bem, tá agora. Já pegou na mão já. Tem cheiro de coisa guardada. Tem cheiro de velho. Vamos lá? Vamos ver se ele. Tem cheiro de gosto de coisa guardada. Deixa pra depois. Deixa guardar. Eu vou num que eu achei. Esse aqui eu achei bonito. É um cone. E parece que é vanilha ou, sei lá, creme dentro dele. Você ajuda no gosto do... É. Nossa, muito firme, companheira. Olha que bonitinho. É bonitinho. Ó, vem dois. Já vem pra compartilhar já. É bonitinho. Tati. Bom. Vou falar aqui branco. Vou provar esse aqui. Ele vem recheado. Recheado o quê? O rapaz falou que era de morango. Na dúvida, eu compro rosa. Porque eu acho que tem chance de ser de morango. Duas folhas e o recheio. A pergunta é: jogar fora a folha ou come? Acho que come, né? Come, né? O pior é que vem essas folhinhas aqui, ó. O recheio é ruim, mas vem duas folhinhas. Tem gosto de folha. Provar, pega uma folha na sua casa e prova. Dá uma mastigadinha. É o gosto deles. Eles gostam muito dessas coisas meio babadas dentro. Eu acho que isso aqui, de acordo com meus conhecimentos chineses, isso aqui é broto de bambu. Olha lá. É em prol da ciência, o pessoal tá querendo assistir. Fala aí. Nossa, Deus do céu. Amor, essa cara já não.
Dá até um arrepio. Tá, vai cair no Fala chão. Fala se hein. Dá vontade de comer. Fala. Pimenta. Não é tão ruim, mas é pimenta. Volta pra água. Olha por que é apimentado. Olha a lapa da pimenta que vem junto. Eu achei que fosse um alho. Nossa, Deus do céu. Esse aqui a gente provou no vídeo do escorpião. Vou deixar aqui no, nos cards. Que é dessa frutinha. Nossa, esse negócio tá pegando a mão, hein? Tá até agora, vou comer um doce. Deixa eu ver se ele é meio caramelizado. Caramelo. Caramelo é bom. É um creme da fruta. É tipo um doce da fruta. É meio... É azedo. Azedo, é. O caramelo é bom. Esse aqui, na hora que eu amava ele, eu falei, eu quero esse bicho aqui. Bom, parece, pela estrutura que você vê atrás dele aqui, ó, que é um monte de bolinha. Pode ser que seja ovinho com pintinho dentro. Vem umas bolinhas dentro. Ele cheira podre. Saiu a bolinha. Saúde. É uma carcassinha. Parece que é uma carne. E dentro tem um ovo. E aí? Pior do que parece, mas é ruim. Mas de doce não, pra tirar um gosto ruim. Ou não, né? Não sei. Cadê? É fried dough twist. Isso tem até o nome em inglês, ó. Nossa, que louco, tá? Nossa. Parece que quando vai fazer, sei lá, uma coisa na panela, tá meio queimando, sabe? Não é muito doce, parece uma massinha. Eu acho que é de feijão. Isso aqui acho que deve ter muito no Japão. A gente não foi lá ainda. Segura um pouquinho, pode comer a primeira vez. Ah, eu não quero esse, não. Tudo que é amendoim dentro. Ai, amendoim. Acho que foi papel branco. É igual aquele bolinho que a gente comeu no começo. Nossa, isso aqui é muito... É amendoim, mas... É... Deixa pra depois. Não é pra depois, né? Bom, aqui pra depois. Por quê? Tem um negócio roxo dentro. Olha a cor da meleca. Bom, amor. Bom. Eu vou guardar o meu ali no cantinho. E depois eu já vou. É muito bom. Esse aqui, eu vi uma senhora comprando na lojinha. Nossa, esse é mó bom, né? Aí eu peguei um, sem brincadeira. Vê se lá umas 10 mulheres comprar tipo um monte. Falei, nossa. Deve ser muito bom. Deve ser muito bom. Vamos ver. Ó, a cara do bicho. Eles compram de pacote, assim, de sacolona. Eita. De por quilo. Porque esses doces vendem por quilo. Então eles compram de muito. Olha a fazenda meleca. Eita, nossa, amor, vai babar tudo. Acho que não deu certo. Acho que mandaram droga no nosso doce. Pode começar. Como que não pararam a gente no aeroporto? Gente, não dá. Não dá pra explicar. É um pó. E não cheira bem. Agora pra depois. O pessoal aqui pra cheirar, né? Ah. Sabe o que parece? Será que é de arroz? Farinha. Eu vou comer esse aqui. Me inspira essa balinha. Também dá uma mordidinha. Você gosta desses doces assim? O Fê da Roça, pra quem não sabe. Então ele gosta desses doces de abóbora, de batata. Você gosta desse negócio? Eu doce, gente, vou explicar. Doce é chocolate. Ah, pode provar um bombom. Acho que
podia dar mais uma mordida, porque ele é um bom. Peraí. Temos duas opções agora, antes dos salvadores. Vaquinha ou coxinha de frango? Por que que eu me meto nessas enrascadas, sério? Ai, de coxinha. Coxinha? Vende na rua, o pé da galinha. Tudo que a gente não consome no Brasil é importado pra cá. Nossa. E eles fazem esses negocinhos meio melecados que eu comentei. Nossa, eu não tenho estômago, sério. Esse não dá, sério. O pessoal do YouTube quer ver você comer. Nem a pau é bom. Não, mano. Tem dúvida que o negócio é ruim. Olha a cara. Eu vou fazer assim, ó. Não, pode comer. Eu já comi escorpião, preciso passar por essa prova. Amor, você nem mordeu. Onde que eu mordi? Aonde você mordeu? Aqui, ó, o bracinho que eu tirei. Aonde? Não é, amor. Aonde você mordeu? Aonde? Eu mordi. Não é mordeu, morde direito. Vai, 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 vai. Aí, garoto. Não tão ruim assim. Corre de uma semana depois, só parece. É, parece que tá bem vencida. Deixa aqui. A embalagem. Guarda pra depois. A embalagem é térmica. Guarda pra depois. Uma balinha na tentativa do rosa. Pra ver se ele é de morango. Ó. Balinha. Jujubinha. Ó, o cheiro. Tudo. O cheiro tá até aqui. Amigo. Saúde. Saúde. Ah, essa foi romântica, hein? Com balinhas vermelhas. É jujuba. Boa. Uma chicletuda, assim. É gostosa. Vou mandar mais uma pra... Eu gostei. Vaquinha! O cheiro é terrível, né? Esse negócio tem meio que cheiro, sei lá, de desinfetante. Dá uma ligada no negócio. Nossa, tem uns pelos no negócio. Ah, amor. Saúde. Vou guardar ali pra depois. Jesus amado. Nossa, isso aqui é muito ruim. Ó, é de ursinho. Acho que esse é aqueles docinhos de arroz que tem festa junina. Isso não é arroz, né? Isso deu um... Bom. Um belo bocadinho. Bom. Tem gosto daquele docinho de arroz mesmo. É. Eu gosto. O Salvador, hein? Deu certo! Rosa! Rosa. Rosa com urso. É o que salva. Qual é? E ficamos por aqui. Esperamos que você tenha curtido esse vídeo. Se inscreva no canal, ative as notificações para ver os próximos vídeos. Curta as redes sociais, Facebook e Instagram. Deixa o joinha e coloca aí embaixo qual doce você provaria. E aí? Vai uma coxinha de frango? Vai mandar Tchau!